Bom dia, aqui é Remo Noronha com mais uma aula de Física ou Matemática. Estamos aí no projeto de destruir a prova da, do CFO da Polícia Militar de São Paulo do ano de 2021. Nos interessa essa prova porque ela é feita pela banca da Fundação Getúlio Vargas. Chegamos à questão 55 e essa aí diz o seguinte. A figura a seguinte mostra... A quadra retangular A, ACBD de um quartel com 30 metros de comprimento e, 10, e 21 metros de largura, dividida em quadrados iguais. Dois soldados, Pedro e Paulo. Ai meu Deus do céu, letra inicial é igual, né? Então um vai ser P, outro vai ser P também, né? Isso, isso me causa uma confusão mental, gente. Enfim, caminho de A para C por caminhos diferentes. Então vamos lá. Pedro com a segunda letra é vai por aqui ó então Pedro vai estar em azul ou usar a letra E para ele e Paulo percorreu a AB é, desculpa Pedro a b bc e Paulo percorreu nessa usando essas diagonais aqui então vou marcar o ó, Paulo ó, com a ap PQ e e que ser. Então, como Paulo fez algumas diagonais aí, ele é, andou menos, né? Você anda menos num triângulo se você andar na hipotenusa do que se você andar nos dois catetos. Legal? É correto dizer que é, Pedro percorreu 12 metros a mais que Paulo, Pedro é, percorreu 12 é, metros a menos que Paulo, né? Então, está aqui o caminho de cada um deles. Legal? Então, primeiro vamos ver o tamanho desse quadrado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como se trata de 30 por é, 21, cada medida desse quadrado aqui tem 3 metros. Beleza? E vamos calcular quanto é que é o caminho de Pedro. Então vamos lá. Pedro, a gente fez ele em azul, vai caminhar 30 mais 21, vai dar 51 metros. Legal? Bem, vamos dar uma olhada aqui nesse triângulo aqui, que se trata de um triângulo ó, 3, 4. Então, a medida é vermelha, em vermelho é 5, né? Então, essa medida aqui vai ser 5 vezes. Cada medida é 3 metros, então aqui tem 15. Andou 15 metros aqui, ó. Legal? E aqui também o é um triângulo 3, 4, 5. Então, o, o, é, 5 vezes 3, 15. Né? Lembrando, né? 3 ao quadrado mais 4 ao quadrado é igual a 5 quadrado. É o triângulo famoso, né? É bom a gente ter ir no bolso que você ganha tempo aí para poder matar a questão. Então, quanto é que Paulo andou? Paulo andou 15 mais 15 mais esse trecho reto aqui. Ó, 1, 2, 3, 3 vezes 3, 9. Então, 39 aqui para o Paulo. A diferença entre eles é 12. Só que Paulo andou menos, né? então Pedro percorreu 12 metros a mais. Vai lá, marca a letra A de anarquia. Se eu publiquei isso aí, foi que eu não confundi o tal do Pedro e o tal do Paulo na hora de resolver a questão. Então, se está publicado, está certinho, beleza? É isso. Aqui a gente tem aula todo santo dia. Deixa o like aí, compartilha com os amigos se gosta do trabalho, com os inimigos se não gosta tanto assim. Mas, principalmente, dá uma olhada lá no Drive, na descrição do canal, que tem um montão de recursos para te ajudar. E no mais, aquele enorme abraço.